Olá galerinha, tudo bem com vocês? Então hoje eu tenho pra fazer um vídeo misturando todas as minhas slimes. Sim, gente, todas as minhas slimes. Só vou misturar uma, que é essa aqui. Acho que é nesse pote aqui. Que é aquela que eu tentei fazer transparente e não deu certo. Tá? Gosto. Nem estica só um pouquinho, olha. Tem uma ideia que tem pessoal vai essa bosta. Fala aí. Fala aí. Estou apoiando. E vamos lá. Eu vou começar com mais luzinhas, já que essa aqui não vai estar. Ai, gente, eu esqueci de estragar todo o slime, cara. Ai, eu não quero misturar. Aqui tá muito ruim, gente. Eu acho que eu não vou misturar ela, não. O que vocês acham? Acho que eu já vou misturar, né? Que ela tá muito ruim. Parece que tem um papel dentro dela, cara. Olha isso. Olha, tá muito ruim. É, gente, eu acho melhor não misturar ela. Eu não vou misturar mesmo, gente. Por mais ou menos, não sei, então eu vou misturar com outro. Vou misturar os meus fundos, tá? Isso aqui, olha. Bem fedidinha. Dando bastante clique, mas ela tá muito molhada, não estica. Ela é bem grandinha. Eu queria tanto saber vocês lá, mas acho que ela não tem jeito, sabe? Porque ela não faz nada. A minha bolha é maravilhosa, só que não. Quando a gente vai fazer assim, como eu já falei no vídeo, ela despedaça toda. Ela tá pior do que aquele vídeo, tá, gente? Mas eu vou mostrar ela. Só vou colocar 13 likes. Ah, tá muito legal. Tô com medo de ter tudo ruim. Vamos lá. 3 dias de partida. A segunda vai ser essa que minha amiga me deu. Porque ela tá... Nossa, olha isso, ela tá molhada. Então eu quero mexer nela, ela tá toda molhada. Não muito barulho, não sei por que vocês estão, mas aqui. Então aqui, tirar um pouco essa segunda, essa rosa, que eu amo tanto, não, mas eu amo também. Não sei se eu vou, qual que eu vou primeiro, se eu vou, não cai, depois eu pego, não sei se eu vou, calma aí, gente, calma. Caraca, ele tá abrindo o pote. Calma, gente. Consegui. Eu não sei se eu vou começar aqui primeiro, olha. Eu só não vou começar. Ai. Ai, o pote tá duro mesmo. Não sei porquê, mas é duro, né? Ou se eu vou na rosa. Não sei. Uma vez, né? Botando aqui. Outra aqui. Pronto, gente. É só isso mesmo que eu vou misturar. Eu vou tirar só um pedacinho de recordação dessa aqui. Porque essa aqui é muito boa. Deixa aqui esse pedacinho de recordação. Tá, já foi. Por quê? Então, vamos lá. Tá começando. Tomara que não tem nada de ruim. Que fica mais bem boa. Olha isso, caraca. Olha, tá ficando boa. Acho que não vai esticar. E tem o ativador ali que tá aqui. Mas se der ruim, tem ativador. Acho que ela não vai esticar. Vamos lá, gente, ver aqui. Muito bonito, olha. Nossa, tá bonita, assim.
Dá um roxo meio rosa. Olha, gente, tá ficando até boa. Só não tô fazendo muito clique. Como eu tô usando espuma, quando comprar espuma, né? Talvez eu coloque mais espuma nessa. Olha, gente, essa ficou muito linda, olha. Essa aqui. Ficou muito bonita. Ficou muito bonita. Não tô usando tripé, gente. Eu não tô usando tripé que eu comprei. Eu esqueço, cara, agora que eu lembrei. Ela ficou bem molinha, ficou muito boa, gente. Meu Deus, meu Deus. Ficou muito boa. Ficou muito boa. Então vou cortar esse pedacinho. Aqui, ó. Ficou super boa, gente. Gente, olha só. Eu falei assim, eu tenho certeza que isso não vai dar certo. Então, pra mim não ficar sem slime, o que eu ia fiz? Peguei aqui, gente, mas que agora lá eu não tava conseguindo abrir o pote mesmo. Aqui eu peguei um pedacinho da rosa, que era uma boa, muito boa, que você deve ter percebido, né? Que ela estava até menorzinha. E um pedacinho dela. Da outra. E agora eu vou acabar misturando as duas. Porque ficou muito boa essa slime, né? Eu falei assim, se ficar boa, eu misturo. Se ficar ruim mesmo, não vou misturar não. Acho que ela ficou super boa e grande também, grandinha. Vou misturar, olha só como ficou bonito, cara. Muito bonito. Tomara que não fique ruim. Ai, meu Deus, muito lindo isso. Ai, meu Deus. Eu amei essas slimes. Onde que eu vou trazer? Fica assim. Agora não, agora onde que eu vou ficar aqui? Aqui que eu quero. Ai, ficou muito boa. Olha. Será que faz bolha? Vamos primeiro misturar tudo aqui, né? Misturar. E não precisa de ativador. Ativamos um pouquinho. Ou algo a mais. Não ficou fedendo. Tem um cheirinho assim, se você cheira, ó, bastante tempo, se você ficar bem pertinho, dá um cheirinho assim meio podre. E aqui, vou botar um pouquinho de cola, o que vocês acham? Um pouquinho de cola branca. Só um pouquinho mesmo. Só um pouquinho. Só um pouquinho que eu coloquei. Eu ia pegar aqui perfume. Vou pegar aqui o perfume. Vou usar esse aqui, ó, da Frozen, que eu não uso. Meu aniversário. Eu acho que eu vou misturar isso aqui na cola primeiro, né? Tá, né? Muito bom, eu amei essa slime. Ai, meu Deus, eu me arrependi. Tá vendo, gente, como é bom misturar slime? Então, tipo, você não fica com pena. E deixei de dó, deixei de uns pedacinhos assim, que ia dar errado. Não deixei até um pedacinho, que com certeza que ia dar errado. Se essas coisas já vai ficar super ruim. E acabou que deu isso. Um super slime muito bom. Então, gente, olha só. Vocês pensam assim, é melhor comprar uma chave na internet, porque é bem mais barato do que comprar o material. Eu acho que o material, é a primeira vez, né, que comprou, acho que deu 30 reais. Não sei. Não sei. A mínima, eu acho que deu 30 reais. Tudo. Eu acho, né? Não sei. A gente não vai, né? Eu acho que deu uns 30 reais mesmo. Aí você fala, eu acho que é melhor então eu comprar na internet, que sai bem mais barato, uns 15, 14 reais. Já vi uma que é de 8 reais, parecia ser muito boa e ela era fofa.
cor neon. Muito linda a slime assim nas fotos. Mas talvez, gente, você falou assim, não deu pro barulho de fundo. Se tivermos lá, que eu tô falando baixo. Tipo, mas aí, gente, vocês vão me ver antes de slime. Ela é super ruim. Super ruim. Não tem mais porque você gasta mais dinheiro. Que você ainda vai ter muito mais slime do que só uma, né? E você participa da experiência de fazer mais slime. Então é bem melhor. Então, gente, eu acho que é isso. Olha só, eu acho que não vai dar. Vamos ver se vai dar tudo aqui. Deu, eu acho. Deu, eu acho. Acho que dá, né? Sim, bem bonitinho. Vai se fechar, não vai fechar, não. Não fecha. Não fecha, gente. Eu queria que desse tudo aqui. Não, tá fechando isso aqui, ó. Não, mentira, não vai dar. Não vai dar aqui, eu tenho certeza absoluta que isso aqui não vai dar aqui, com certeza. Se não explode aqui, não vai ser nesse que vai dar. Não sei dar. Mentira, não vai dar. Aqui. Piorou. Gente, quando eu comprar um de barbear, fica bem melhor fazer slime de barbear. Eu vou fazer um vídeo de eu fazendo slime e ainda vou fazer bastante slimes pra gente poder fazer, pra mim poder fazer parte 2. Parte 2 não, né? O slime 2. Se vocês quiserem também deixar o seu like. Eu acho que é bem isso mesmo. Não tem nada mais pra fazer. Aí o perfume que eu ia colocar. Nossa, coloquei uma lagoa aqui no riacho. Uma lagoa, um riacho, uma praia, sei lá. Que tá bom. Pronto, só perfuminho. Super bom. Ficou muito bom. Seu slime, amei demais. Então vamos finalizar o vídeo. Deixa eu dar uma arrumadinha e já volto com vocês. Calma aí. Pronto, gente, já voltei. Já dei a minha organizada e as slimes deixei aqui mesmo, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que você gostou. Deixe seu like, se inscreva no canal. Aperte o sininho das notificações pra não ficar por fora de nenhuma novidade do nosso canal. Então, tchau, até o próximo vídeo. Tchau!